Quando surgiu, Goiânia foi planejada para apenas 50 mil pessoas. Já Anápolis cresceu sem nenhum planejamento. Por isso, o trânsito sempre foi problema. Em algumas ruas do centro, por exemplo, foi preciso proibir os estacionamentos nos dois lados para dar espaço para os carros. Mas o crescimento da frota continua desafiando a engenharia de tráfego. O trânsito aqui é complicado porque, a exemplo da capital Goiânia, Anápolis é uma das cidades brasileiras com maior proporção de carro para pessoa, ou vice-versa. Para você ter uma ideia, aqui são 400 mil moradores para 250 mil carros. Uma proporção de um habitante e meio para cada carro ou motocicleta. Tem até me surpreendido, até mesmo em relação ao fluxo de carros, né, que vem aumentando bastante. Eu não vejo muita diferença do trânsito daqui com o de Goiânia, não. Para melhorar a situação, foram construídos mais dois viadutos na Avenida Brasil, que corta toda a cidade. O primeiro, no cruzamento com a Avenida Goiás, foi inaugurado em julho do ano passado. Nesta segunda-feira, foi a vez de entregar o segundo viaduto, construído sobre a Avenida Amazílio de Souza. Trânsito mais rápido, melhor qualidade de vida para a população e uma alegria muito grande em ter pego um problema e, através de muito trabalho, poder estar entregando hoje esse que era problema, hoje uma grande solução, que é o viaduto da Amazílio. Os viadutos, a abertura de terceiras faixas e os pontos de ônibus estão previstos no plano de mobilidade urbana, que está em curso desde 2015, com R$ 75 milhões de reais assegurados pelo Ministério das Cidades. Nós não executamos obras, só acompanhamos, fiscalizamos a sua correta aplicação do recurso e, principalmente, que a gente cobra para que elas possam ser entregues num prazo célere. De acordo com o diretor da Companhia de Trânsito de Anápolis, um outro projeto está prestes a ser implantado para melhorar um pouco mais o tráfego na cidade: a informatização das vagas de estacionamento. São 4 mil vagas que terão um sensor, um chip, em cada uma dessas vagas georreferenciadas, onde a população vai exatamente utilizar desse serviço, mas tendo que ficar no máximo 2 horas naquele local.